Hoje nós vamos falar da composição de movimentos. Nós vimos movi os tipos de movimentos retilíneos, né? Mas às vezes o movimento não é exatamente retilíneo. E nessa situação ele sempre pode ser visto como composição de outros movimentos. Para começar a entender sobre composição de outros movimentos, é, nós vamos fazer uma consideração simples. Vamos olhar aqui no nosso quadro e vamos considerar um rio. Um rio de águas calmas que se desloca com uma certa velocidade, que eu vou chamar VR, que é a velocidade do rio. E nesse rio nós temos um barco. E esse barco, é, se você não fizer nada no barco, obviamente o barco será arrastado pela correnteza com a mesma velocidade que a velocidade da água, que é a velocidade do rio. Então nós temos aqui uma situação simples, um barco boiando sobre as águas de um rio que se deslocam com uma velocidade uniforme né? e retilínea, porque o rio não, aqui no caso não está dando curva não. Então nós temos é, um barco que é arrastado pelas, pela água dos rios, não, não tem aqui turbulência, né? uma água tranquila, e sobre o barco existe um indivíduo como vocês estão vendo e esse indivíduo ele é capaz de se deslocar né? então se o indivíduo ficar paradinho ele, sobre o, o barco e, e alguém perguntar aqui para fora se tiver um observador nós vamos colocar aqui um observador né? então existe aqui um observador que está olhando tudo está se passando então esse é o observador e ele parado aqui nas margens né e ele olhando tudo que se passa ali no, no, no rio, ele observa o seguinte, ele observa a canoa aqui se deslocando com a velocidade do rio, e ele observa o indivíduo aqui parado, né? o nosso amigo parado em relação ao barco. Então se você perguntar para esse observador qual é o movimento desse indivíduo que está aqui, aqui na, sobre o barco, ele vai falar, bom, o movimento dele é um movimento retilíneo e uniforme com a velocidade vr, porque ele está parado em relação ao barco, né? E o barco se desloca com a velocidade do rio. Então, a primeira observação, nós vamos anotar aqui do lado. Então, a primeira observação é essa, né? Indivíduo parado no barco. Então, se ele estiver parado no barco, o observador observa que a velocidade dele é exatamente a velocidade do barco, que é exatamente a velocidade do rio. Muito bem. Aí nós vamos para uma segunda situação. Nós vamos pedir para esse indivíduo começar a se deslocar para lá com uma velocidade relativa ao barco, então ele está andando sobre o barco, né? E ele vai andar com uma velocidade relativa que eu vou chamar de V indivíduo. Esse V indivíduo é a velocidade que ele tem com relação ao barco. Então, se ele olhar só para o chão do barco, ele está se deslocando com uma velocidade que eu vou chamar de VI, que é a velocidade do indivíduo em relação ao barco. Ó, então, nessa segunda situação, onde o indivíduo tem uma velocidade relativa ao barco. Nós perguntamos agora ao observador: Que velocidade o indivíduo está se deslocando? E ele vai dizer: Puxa, ele está mais rápido do que o, o barco? Por quê? Porque ele se desloca em relação ao barco e o barco se desloca em relação à margem. Não é isso? E se ele observar cuidadosamente, ele vai ver que essa velocidade, né, se a gente for aqui. Calcular a velocidade no intervalo de tempo, a velocidade será, se eu vier aqui agora na situação 2, na situação 2, e perguntar para o observador, bom, agora nós temos um indivíduo, ele está se deslocando com velocidade V-indivíduo, em relação ao barco. E se eu perguntar agora qual é a sua velocidade, para o observador. Obviamente, o observador vai falar: bom, a velocidade que eu vejo é a distância que ele percorre dividido pelo tempo. E a distância que ele percorre é o quanto ele anda sobre o barco, mais quanto o barco anda sobre o rio. Não é isso? Porque ele se desloca no barco, o barco está se deslocando no rio, então. A velocidade, o deslocamento total dele é quanto o barco se desloca, mais o quanto ele se desloca sobre o barco. A soma de deslocamento dá o deslocamento total. Se, se isso demorou um certo intervalo de tempo delta t, essa é a velocidade que o observador consegue enxergar. E essa velocidade é igual à distância que o indivíduo percorre sobre o barco dividido pelo tempo, mais a distância que o barco Percorre sobre o rio dividido pelo tempo. Mas essa é, por definição, a velocidade do indivíduo. E essa é, por definição, a velocidade do barco, que no caso é a velocidade do rio. Portanto, a velocidade total que o observador vai observar é a velocidade do indivíduo mais a velocidade do rio. Essa é a velocidade total que ele observa. Então veja. A resposta aqui, a nossa pergunta, seria, bom, ele observa a velocidade do indivíduo mais a velocidade do rio. Agora, nós temos aqui dois movimentos independentes. Se você falar para o indivíduo, nunca olhe para fora do barco, ele jamais vai saber que ele está no rio. Ele está andando no barco. E se você perguntar para ele, jura qual é a sua velocidade? Ele vai dizer, a minha velocidade é VI. É a velocidade que eu tenho em relação ao barco e eu não conheço outra. Esse é um movimento. Agora, se você tampar o barco, não tiver nenhum indivíduo lá dentro, e você perguntar para o observador é, com que velocidade qualquer coisa lá dentro se desloca, ele vai falar com a velocidade do barco, que aqui nós chamamos de VR, que é a velocidade de arrastre, né? Que o rio está exercendo sobre o barco. Então o que nós fizemos foi compor dois movimentos: um movimento do barco em relação ao rio e um movimento do indivíduo em relação ao barco. Então temos que sempre prestar bem atenção na composição dos movimentos. Porque aqui eu tenho, não é o movimento do indivíduo em relação ao observador e o movimento do barco em relação ao observador. Não. Nós temos que o movimento do, de, do indivíduo em relação ao observador é composto de dois movimentos. O do, o do barco em relação ao observador e do indivíduo em relação ao barco. Esse é o conceito básico da composição dos movimentos. Né? Numa terceira situação, o indivíduo ele se desloca com VI contrário ao rio. Ou ao barco, né? Como seria então a velocidade? É o mesmo princípio. A gente vê que enquanto aqui soma as velocidades, né, para a direção contrária, a velocidade seria a distância do indivíduo com relação ao barco, que nós chamamos o deslocamento dele em relação ao barco, não é? Agora, o deslocamento dele em relação ao barco vai ser negativo. Ele vai se deslocar contrário ao barco. Mas o deslocamento do barco em relação ao rio dividido pelo tempo e aqui a gente vê claramente que enquanto isso é menos a velocidade do indivíduo isso é a velocidade do barco portanto nós teríamos aqui menos a velocidade do indivíduo mais a velocidade do barco ou seja a velocidade que o observador sempre essa aqui é a velocidade com que o observador vê o indivíduo né a velocidade seria a diferença das velocidades Imagine a situação onde o barco se desloca com uma velocidade e o indivíduo tenta correr contrário, com a mesma velocidade. Para o observador externo, ele está parado. Não é? Para esse observador, se esse indivíduo, se essa velocidade for igual a essa, ele vê o indivíduo parado. Aliás, quando você visitar algum lugar que tenha aquelas esteiras rolantes, você pode ver sempre ter uma criança brincando na escada rolante ou no, na esteira rolante, tentando andar ao contrário com a mesma velocidade da esteira. Nesse caso, ele parece parado para quem está fora da esteira. É a mesma coisa aqui, né? para o observador. Quando esse indivíduo tiver com velocidade contrária à velocidade do barco, ele, e se for igual, ele parece parado. Se a velocidade dele for menor em módulo do que a velocidade do barco ele se desloca com uma pequena velocidade para lá. Se a velocidade dele, em módulo, for maior do que a velocidade do barco, ele, ele, ele para o observador, ele se desloca de fato para esse lado aqui do rio, para o lado esquerdo aí do vídeo. Né? Efetivamente contrário à correnteza. Ao invés de botar um barco, você pode colocar um nadador nesse rio. Né? E em águas paradas, a velocidade do nadador seria VI. Aí, devido à correnteza, a velocidade dele, quando ele continua, quando, quando ele nadar na direção da correnteza, vai ser a soma das, velo, das velocidades. Quando ele nadar contrário à correnteza, vai ser a diferença das velocidades, né? Todo mundo sabe que é mais difícil nadar contra a correnteza. Então, esse é o princípio de composição dos movimentos feito aqui de uma forma bem simples, né? E na verdade, o Galileu foi uma das pessoas que mais considerou é, esse tipo de, de movimento, esse tipo de composição. Tanto é que o princípio que nós vamos elaborar já em alguns minutos é chamado princípio é, de Galileu. Bom, então essa é uma situação de composição de movimentos feito ao longo de um deslocamento linear. Vamos complicar um pouquinho mais. Vamos colocar um deslocamento. Não linear, mas vamos colocar um deslocamento agora ortogonal ao rio. Então nós vamos modificar um pouquinho a situação do nosso rio. O rio continua aqui. O observador continua aqui. Só que eu vou colocar aqui agora algo diferente para você entender. Então nós vamos colocar aqui uma balsa. Grande para a gente poder desenhar com com certa facilidade, é, o que está acontecendo? A balsa, novamente, essa plataforma, está sendo arrastada pelo rio. Então, nós vamos considerar que aqui nós temos a velocidade do rio e que a plataforma se desloca com a mesma velocidade do rio. Eu estou mudando um pouco o tipo de V aqui, e aí não é bom, né? Para não confundir. Então, o rio se desloca com uma velocidade Vr. E se a plataforma estiver agora sendo arrastada pelo rio, ela se desloca com a mesma velocidade. Agora nós vamos pegar de novo o indivíduo. Então nós temos aqui o nosso indivíduo. Nosso indivíduo padrão que está sobre essa balsa, essa plataforma. Se eu der para ele uma velocidade nessa direção ou nessa direção, é o mesmo problema que eu acabei de resolver. Composição dos movimentos aí, vai se dar da mesma maneira. Mas nós vamos fazer o seguinte, nós vamos dar a ele agora uma velocidade V indivíduo nessa direção. Na direção ortogonal ao deslocamento da plataforma. Então a plataforma se desloca, o indivíduo se desloca ortogonal ao movimento da plataforma. Novamente, se você não pedir para o indivíduo, não olhe para fora da. Da plataforma ou da balsa, ele nunca vai saber que está num rio, porque o movimento vai se deslocar de uma forma constante e ele se deslocando ortogonal, ele simplesmente vai é, andando pela balsa. E se você não pedir para ele andar, olhar pelas margens, ele não vai conseguir saber aonde ele está. Bom, e o observador aqui de fora, o que, que ele vê o indivíduo fazendo? Bom, vamos pegar esse indivíduo agora, que nós já entendemos como que está o indivíduo, né? Vamos colocar ele aqui no comecinho. E vamos é, pegar então vamos pegar o indivíduo aqui de novo. Ele se desloca nessa direção com a velocidade VI, enquanto o rio se desloca nessa direção com a velocidade VR. Para esse observador aqui de fora, agora, se você perguntar para ele, como que você está vendo o movimento do indivíduo? O que você acha que ele vai responder? Ele vai dizer assim: olha, eu vejo esse indivíduo se deslocando ao longo do rio, ao mesmo tempo que eu vejo ele se aproximando da minha margem. Então, esse indivíduo aqui, ele tem um deslocamento na direção da margem, ao mesmo tempo que tem um deslocamento ao longo do rio. Não é? E se você perguntar o quanto ele se desloca aqui? Bom, você vai ver que o quanto ele se desloca aqui é exatamente essa velocidade vezes o tempo. E o quanto ele se desloca lá é exatamente a velocidade do rio vezes o tempo. Então, nas duas direções, o movimento está se processando de forma independente. E quando que eu sei que os movimentos são independentes? Basta você esquecer um e ver se o objeto é capaz de reconhecer aquele movimento, não é? Então. Esse movimento é independente desse movimento. E, portanto, o deslocamento nessa direção e nessa direção vão se somar. Velocidades, que são grandezas vetoriais, de natureza, portanto, de natureza vetorial parecida com o deslocamento, vão se somar segundo as mesmas regras vetoriais. Então você tem uma velocidade nessa direção, que é a velocidade do rio. E você tem uma velocidade nessa direção, que é a velocidade do indivíduo em relação à balsa. E se você perguntar agora para um observador aqui de fora como foi o movimento, ele vai falar assim: bom, eu observei ele se deslocando para lá e para cá, portanto, ele fez um movimento. Para mim, para o observador, né, ele tinha uma velocidade resultante que era isso aqui. Que é exatamente da mesma maneira que nós compusemos as velocidades, ali no caso do movimento linear e eram vetores na mesma direção, então ou era soma ou diferença. Aqui as velocidades irão se somar segundo as regras vetoriais que nós conhecemos de soma de vetores. Portanto, eu tenho que imaginar agora um triângulo retângulo, né? Aqui no caso para realizar as somas. Então, na verdade, se eu perguntar o quanto ele se deslocou aqui, não interessa esse movimento, porque só esse movimento é que importa. Esse movimento é independente daquele movimento. A velocidade de deslocamento do indivíduo na nova situação onde ele se desloca é a composição desse movimento, que é VI, e desse movimento, que é VR, dando um movimento resultante, que é, evidentemente, a soma dos dois. Né? E eu sei fazer essa soma, são dois vetores ortogonais, portanto, V é como se fosse um triângulo retângulo. V quadrado é igual a VR quadrado mais VI quadrado, portanto V vai ser a raiz quadrada de VR quadrado mais VI quadrado. Essa é a velocidade resultante dele em módulo e a direção da, do deslocamento dele. Bom, novamente, o observador pode falar, não, ele está se deslocando com o ângulo θ em relação a horizontal de tal maneira que a tangente de θ é igual a VI sobre VR. Isso nos dá totalmente a informação do vetor velocidade. Ele tem esse módulo e tem essa direção como desenhada. Então, para esse observador, ele vai ver esse indivíduo deslocando. Tanto é que ele sai de um ponto da margem, esse foi o ponto de partida do movimento dele, e ele vai atingir. A margem num outro ponto. Como que seria agora? Quando ele chegar na outra margem, obviamente a plataforma não está aqui, ela está deslocada. Na plataforma ele vai se deslocar como se tivesse andando sempre paralelo a essa aresta aqui. Sempre. Porque ele não sabe que o rio está se movimentando. né Ele não sabe. E para ele ele está andando paralelo a essa aresta, a essa borda da plataforma sempre. Então ele vai estar se deslocando aqui. Ele vai chegar na plataforma nesse ponto. Mas a plataforma vai chegar aqui. Então toda a plataforma vai se deslocar de tal maneira que, para um observador de fora da plataforma, paradinho, ele vê esse movimento. Então você vê que a gente, na verdade, compõe os movimentos como se eles fossem independentes. Então é, nós podemos generalizar isso dizendo assim: eu tenho aqui um móvel. Que se desloca em relação a um referencial, e esse referencial agora se desloca em relação a outro referencial. Então eu tenho aqui um referencial A, que é a minha plataforma. E o meu referencial A, sobre ele, tem um indivíduo que em relação a ele se desloca com velocidade VA. Agora eu tenho um outro referencial B, que é o meu observador aqui. Então eu tenho o meu referencial B, que está parado, no qual, ou com relação ao qual, o meu referencial A se desloca com velocidade V, que eu vou chamar VAB. E a velocidade do referencial A em relação. Ao referencial B. Na verdade, para o referencial B, o movimento do indivíduo é a soma independente do movimento dele em relação ao A e do movimento do A em relação ao B. Gera o princípio de independência dos movimentos de Galileu, cujo enunciado nós podemos ver aqui. Então, o princípio diz o seguinte: que a composição dos movimentos. Ocorre da seguinte forma: quando um corpo se encontra sob a ação simultânea de vários movimentos, cada um deles se processa independentemente. O que significa que quando nós temos mais do que um movimento que ocorre simultaneamente, como é o caso do barco e do indivíduo em cima do barco, cada movimento se processa independentemente. E nós podemos compor a, o resultado de cada movimento tendo o um movimento final, observado por um observador que enxerga esses dois movimentos simultâneos e independentes. Novamente, deixa eu salientar que esse princípio só vale quando você tem esses, um observador capaz de enxergar esses movimentos independentemente. E o final que ele observa, o resultante disso tudo, pode ser composto, pode ser obtido pelo princípio das independências de movimento de Galileu. Como primeiro exemplo, vamos considerar o seguinte: uma lancha tem velocidade de 9 metros por segundo quando vai rio acima, e 11 metros por segundo quando vai rio abaixo. Qual a velocidade da lancha em relação ao rio e qual a velocidade da correnteza? Então, nós temos uma lancha que, quando sobe o rio, portanto, vai contra a sua correnteza, porque um rio supostamente desce. Quando a gente vai rio acima, significa contra a correnteza. Ela desenvolve 9 metros por segundo. Quando ela vai rio abaixo, significa a favor da correnteza, ela desenvolve 11 metros por segundo. A pergunta é qual é a velocidade da lancha em relação ao rio, independente da correnteza. E segundo, qual é a velocidade da própria correnteza? Obviamente que quando a gente coloca um enunciado desse tipo, nós estamos imaginando a existência de um rio. Então temos um rio, temos uma lancha, tá certo? Então, vou colocar aqui uma lanchinha. Temos um rio. Nesse nessa lancha existe aqui um indivíduo sentado, vamos dizer, governando a lancha. Então nós temos aqui a lanchazinha. A própria correnteza tem uma velocidade que eu vou chamar velocidade do rio. O barquinho em relação ao rio tem uma velocidade que eu vou chamar velocidade rio, é, desculpe. Velocidade do barco em relação ao rio. Né? E existe uma velocidade do barco observada por um observador que está aqui fora, parado. Então, aqui está a margem. Então, tem aqui um observador aqui fora, parado. E ele observa, na verdade, tudo isso com uma velocidade do barco apenas. Velocidade final do barco. Certo? Esse é um exemplo de composição de velocidade que nós, para equacionarmos o problema, né, para a gente saber como resolver, como obter, eu não sei quem é isso aqui, então isso aqui para mim é uma incógnita e isso aqui também é uma incógnita. Né? O que eu sei é que quando o barco vai nessa direção, ele desenvolve uma velocidade total, que é a velocidade observada por um observador parado aqui. De 11 metros por segundo. E quando ele tenta ir contrário à correnteza, ela é de 9 metros por segundo. Então vamos resolver o problema. Nós temos que, quando o barco vai rio acima, a velocidade final dele, segundo o princípio da independência dos movimentos de Galileu, a velocidade final dele, que é a velocidade do barco, é obviamente, essa velocidade observada é a velocidade do barco em relação ao rio. Menos a velocidade do próprio rio. Não é? Então, quando ele vai. Isso aqui é quando ele vai rio acima. Quando ele vai rio acima, o movimento devido. O deslocamento devido ao rio subtrai-se do deslocamento do barco, como a gente viu quando deduziu, inclusive, uma expressão parecida com essa. E, portanto, nós temos essa expressão. Nesse caso, nós temos que 9 é igual. A velocidade do barco em relação ao rio, menos a velocidade do rio. Essa é uma equação. E quando a gente tem agora o barco indo rio abaixo, nós temos que a velocidade do barco é, na verdade, a velocidade que o barco é capaz de desenvolver em relação ao rio, mais a velocidade do próprio rio. Isso aqui é rio abaixo, porque os movimentos se somam. Nesse caso, então, no caso de rio abaixo, os movimentos se somam e nós temos que 11 é igual a velocidade do barco em relação ao rio, que eu não sei mais a velocidade do rio. Essa é uma segunda equação. Então, essa aqui eu vou chamar de equação 1, essa aqui eu vou chamar de equação 2, e agora o que eu vou fazer nessa solução é somar 1 com 2. Porque se eu somar 1 com 2, esse número soma. E esse número, ao se somar, elimina a velocidade do rio em relação ao observador externo. Portanto, 1 mais 2, não é isso? 1 mais 2 me produz o seguinte: 9 mais 11, que é a soma dos termos do lado esquerdo, é igual a. É, 2 V barco-rio, que é a soma desses dois, mais esse menos esse, que dá zero. Então, dá isso aqui somente. Ou seja, 20 é igual a duas vezes a velocidade barco-rio. Portanto, a velocidade do barco em relação ao rio é 10 metros por segundo. Então, eu tenho já a velocidade do barco em relação ao rio. Para obter a velocidade do rio, basta eu tomar qualquer uma dessas equações. Vou pegar essa, por exemplo. Então, em 1, novamente, em 1, na equação 1, eu tenho que 9 é igual a 10 menos vr. Portanto, passo o 10 para lá, Vr, que é a velocidade do rio, é igual a 1 metro por segundo. Portanto, a velocidade do rio é 1 metro por segundo. E eu tenho então as duas velocidades determinadas. Tanto a velocidade. Então eu consegui fazendo do, duas medidas independentes, que é quando o barco vai rio acima e quando o barco vem rio abaixo, eu consigo separar os movimentos que compõem a observação total feita por esse indivíduo que estava olhando toda a situação de fora. Então esse, esse indivíduo observou que o barco indo numa direção Desenvolve uma velocidade, indo na outra, desenvolve uma segunda velocidade. E, portanto, nós somos capazes, fazendo essas duas medidas, de decompor o movimento e ter é, separadamente a velocidade do barco em relação ao rio e a velocidade do rio em relação à terra, a velocidade da própria correnteza. Vamos montar o um exemplo 2. No exemplo 2, nós temos um barco que desloca num rio, cuja velocidade, rio-barco, é 10 metros por segundo, como no exemplo anterior, e cuja velocidade da correnteza do rio é 1 metro por segundo. Só que o barco desloca-se com o eixo da embarcação a 90 graus com a correnteza. Então o barco sempre mantém um movimento que em relação à correnteza é perpendicular a ela. A que distância o barco atinge o lado oposto da margem. E é dada que a largura do rio. É 60 metros. Então agora o problema que nós temos é o seguinte: vamos desenhar aqui para você ver qual que é a situação desse exemplo. Nós temos um rio. Então esse é o rio. A largura do rio é dada como sendo 60 metros. Aqui estão as margens. E a embarcação do rio faz o seguinte. Você tem o barquinho, ele vai sair daqui. Então tá aqui o barquinho saindo. Né? E esse barquinho sai e na verdade ele sai na direção perpendicular à correnteza. A correnteza está aqui. Então essa aqui é a velocidade do rio, que é um metro por segundo. E o barquinho, na verdade, se o rio tivesse parado. O barquinho teria uma velocidade né, que é de 10 metros por segundo. Se o rio tivesse parado, o barquinho ia sair daqui e chegar nessa posição aqui. Se tivesse parado, mas como não está, como existe a correnteza e os movimentos se compõem, então o barquinho, a cada instante, ele está numa posição levemente diferente, tá certo? Até ele atingir. Esse lado aqui do rio. Então o barquinho, na verdade, desenvolve aqui, para alguém que está olhando de fora, uma trajetória, que é uma trajetória diferente. E ele vai atingir aqui o lado de fora a uma certa distância, que eu vou chamar de X. Então existe uma certa distância X entre o ponto que ele chegaria se não tivesse correnteza e o ponto que ele. De fato atinge tendo correnteza. E é essa distância que nós queremos saber quanto vale. Certo? Bom, então, nós temos aí, vamos olhar o problema da seguinte maneira: o que, que nós temos? Nós temos dois movimentos independentes: o primeiro movimento é o barco em relação ao rio. E esse se desenvolve com 10 metros por segundo. Aí nós temos um segundo movimento, que é o rio em relação à terra. E esse se processa a 1 um metro por segundo. Tá certo? E o, a composição do barco é a composição dos dois: enquanto ele. Na transversal, ele processa um movimento de 10 metros por segundo. Na horizontal, ao longo do rio, ele processa um movimento de 1 um metro por segundo. Então, eu tenho a composição dos dois movimentos aqui para resolver. E eu, na verdade, posso tratar essas composições independentes. Porque eu sei que na horizontal, o deslocamento, na horizontal, que é devido ao movimento do rio. Então esse aqui vamos dizer que é vertical. E esse aqui vamos dizer que é horizontal. Esses são os dois movimentos. Eu tenho um movimento vertical e o um movimento horizontal. E o princípio da independência de Galileu é claro, ele diz o seguinte, esses dois movimentos se processam independentemente. Independentemente, mas tem uma coisa comum neles, que é o tempo de duração dos movimentos. É? Então, se o barquinho demora para processar o movimento vertical um tempo T, ele também vai gastar o mesmo tempo para processar o movimento horizontal. Então, nós podemos separar os movimentos agora. Se eles são independentes, eu não preciso tratá-los sempre compostos. Eu posso tratá-los independentemente. E é isso que eu vou fazer. Primeiro, eu vou olhar o movimento vertical. E na vertical. Eu sei que, novamente, a velocidade do barco em relação ao rio é igual à largura do rio, que é 60 metros, dividido pelo tempo que ele demora no percurso. Ou seja, né, como nós sabemos, o movimento aqui é retilíneo, uniforme e uniforme, portanto, ele anda 60, né? Num tempo T, de tal maneira, lembrando que a velocidade do barco em relação ao rio é 10, portanto, 60 tem que ser 10T. Então, para o movimento na vertical, vale, obviamente, ele é um movimento retilíneo uniforme na vertical e ele é um movimento retilíneo uniforme na horizontal. São dois movimentos retilíneos e uniforme. Eu olhei na vertical, que é na, na, na transversal do rio, vertical aqui na lousa, né? Porque eu estou chamando. Vertical, tudo que tem essa direção, e horizontal, que tem essa direção, para facilitar né, a nossa, nossa solução do problema. Olhando o movimento vertical, esquecendo o movimento do rio, o movimento longitudinal ou o movimento horizontal, eu tenho que a distância percorrida, que é a largura do rio, vai ser a velocidade vezes o tempo, que advém dessa fórmula. Portanto, daqui, eu posso tirar, dividindo o 10 por aqui que o tempo de travessia é 6 segundos. Isso é a única coisa que é comum nos dois movimentos. O barco vai gastar 6 segundos para atravessar. Portanto, eu posso perguntar agora quanto que ele vai deslocar. Então eu posso olhar agora na horizontal. Posso olhar na horizontal e eu sei que na horizontal a distância, a velocidade na horizontal é igual a distância horizontal dividido por tempo ou a distância percorrida na horizontal é a velocidade. Que velocidade? A velocidade do rio vezes o tempo considerado. Portanto, a distância percorrida na horizontal é igual a 1, que é a velocidade do barco, vezes o tempo de movimento, que é 6, e portanto é 6 metros. Então essa distância daqui aqui é quanto? 6 metros. Então vamos repetir como que nós resolvemos o problema. Nós consideramos o movimento. E o movimento é composto de um movimento retilíneo na travessia do rio e um movimento retilíneo uniforme no arraste do barco devido à correnteza. E a composição deles é que faz o barco determinar esse, essa trajetória, chegando a esse ponto. Tá certo? E aí eu olhei os movimentos de forma independente. Eu falei, ele tem que atravessar o rio com velocidade de 10 metros por segundo. E esse movimento é um movimento independente. O barco vai realizar de qualquer maneira. E qual é a distância que ele vai percorrer para atravessar? 60 metros. A 10 metros por segundo, simplesmente, 60 é igual a 10 vezes o tempo decorrido. E com isso eu já determino quanto tempo vai demorar a travessia, só olhando o movimento de travessia, que, segundo Galileu, é independente do resto. Sabendo o tempo de travessia, eu falo, bom, agora quanto que a correnteza vai arrastar o barco? Quanto que ela vai arrastar o barco? É a velocidade da correnteza vezes o tempo. Porque nessa direção, o barco tem a velocidade da correnteza. Que ele é arrastado por ela. Portanto, nós temos que x é igual à velocidade do rio vezes o tempo. O tempo nós já determinamos que é 6 segundos. E daí eu chego aos 6 metros, que é o quanto o barco deslocou. Na margem. Ele vai chegar na margem oposta, 6 metros né, distante do que ele chegaria se não tivesse correnteza. Para concluir essa sequência de exemplos, vamos considerar um terceiro exemplo que é o seguinte. Vamos pegar os dados do exemplo 2, que significa um barco que tenha uma velocidade em relação ao rio de 10 metros por segundo. Tá certo? Só para lembrar, então eu vou colocar aqui o que é o exemplo 2. É um barco cuja velocidade em relação ao rio. É 10 metros por segundo, e cuja velocidade do rio, a correnteza, é 1 metro por segundo. Esse é o exemplo anterior. O barco é capaz de desenvolver 10 metros por segundo em relação ao rio, e o rio tem uma correnteza de 1 metro por segundo. É. Então, nós vamos pegar o exemplo 2, que nós já descrevemos, e perguntar: em que direção deve-se colocar o eixo da embarcação para que a lancha chegue à margem oposta na direção do ponto de partida? Tem o um riozinho, tem a lanchinha, né? a gente sabe que ela vai sair desse ponto. Eu quero saber agora o seguinte: se eu soltar ela andando sempre nessa direção, nós já vimos no exemplo anterior que ela vai acabar se deslocando dessa maneira. Porém, se eu chegar aqui e posicionar essa essa lancha em algum ângulo aqui, mágico. E dá a ela a, a velocidade que ela tem, né, eventualmente ela vai chegar nesse ponto aqui. Ela não vai se deslocar. Então, o que, que eu tenho que fazer nesse caso? Eu tenho que dar, a, de alguma forma, dar à barca uma velocidade que compense a velocidade da correnteza. Aí ela se desloca e chega aqui. Tá certo? Então, nós temos que. A velocidade que a barca é capaz, que, o, que a embarcação, né, que a lancha aqui é capaz de desenvolver com relação ao rio continua sendo os 10 metros por segundo e a correnteza malvada tem uma velocidade nessa direção que é 1 metro por segundo. Então eu tenho que compor, tenho que pegar essa embarcação aqui, vou pegar ela de novo aqui, separar aqui fora, aqui está a embarcação. Eu tenho que dar a ela uma velocidade de tal maneira que uma parte da sua velocidade em relação ao rio compense a embarcação. Então, eu tenho aqui essa velocidade dela, que é os 10 metros por segundo. E eu tenho nessa direção aqui, 1 um metro por segundo. E eu quero que essas velocidades se componham para dar ao barco uma velocidade final que é exatamente nessa direção. Se a velocidade é exatamente nessa direção, o barquinho vai ter agora como composição desses dois movimentos, vai ter uma resultante nessa direção e vai poder atingir a margem exatamente no ponto oposto ao ponto de partida. Aqui é o ponto de partida, aqui é o ponto de chegada. E eu quero que eles estejam alinhados dessa maneira, é isso que o problema pede. Muito bem, então aqui eu tenho agora uma soma vetorial para ser feita. Porque eu tenho que compor a velocidade de tal maneira que eu, de fato, dê uma velocidade resultante na direção, aqui é, no caso seria a direção vertical aqui do nosso, do nosso vídeo, do nosso problema. Como que eu vou fazer isso então? Bem, eu vou dizer que esse ângulo aqui é um ângulo teta. Eu não sei quem é esse ângulo. Né? Esse é o ângulo que eu vou ter que alinhar perpendicular ao rio, para que, consiga, é, para que eu consiga é, dar ao barco a velocidade é, de tal maneira que ele só ande nessa direção. Só que aqui eu tenho exatamente, se eu pegar esse triângulo aqui, eu tenho um triângulo retângulo, onde aqui eu tenho a velocidade v que eu não sei quem que é, aqui eu tenho um vetor que eu sei que vale 1 metro por segundo, e aqui eu tenho um vetor que eu sei que vale 10 metros por segundo. Esse aqui, portanto, né, quem, qual, qual que é o valor desse aqui? Se eu usar Pitágoras, esse aqui é o ângulo θ. É o ângulo que eu escolhi para representar, que é um ângulo com a, não é com a direção da, da correnteza, mas é um ângulo com a direção vertical aqui. Poderia escolher qualquer ângulo, obviamente. Inclusive que eles são complementares. Esse mais esse ângulo com a correnteza dá 90 graus. Muito bem, quem que é, é esse ângulo? Esse é um ângulo que o seno dele, seno do ângulo teta, é igual a quem? A 1 sobre 10. Seno de 1 sobre 10 é igual a 0,1. Então eu tenho que procurar qual é o ângulo cujo seno dá 0,1 porque esse é a inclinação que eu tenho que dar de tal maneira que as velocidades vão se compor agora, né, para dar resultante nessa direção. E se eu procurar aí na tabela de senos, eu vejo que o ângulo cujo seno vale 0,1 é um ângulo de aproximadamente 5 graus e 40 segundos. Esse é o ângulo que eu tenho que dar a minha, ao eixo da minha embarcação, para que ele tenha uma velocidade que se processe, que se desenvolva apenas ao longo da travessia do rio. Então é isso que eu tenho que dar. Agora, para mostrar para vocês que parte da velocidade do, do barco está sendo usada para vencer a correnteza, vamos fazer a pergunta: quanto tempo vai demorar essa travessia? Não está no problema, mas nós vamos adicionar agora. Quanto tempo demora a travessia? Ou eu quero saber o seguinte: qual é o tempo de movimento até atingir a outra margem? Para fazer isso, eu tenho que calcular qual é, obviamente, a velocidade de travessia do rio. Porque eu sei do problema anterior que a largura do rio é 60 metros. E eu sei que anteriormente ele gastou 6 segundos. Então agora. Eu calculo, para calcular a velocidade, eu lembro que esse aqui é a velocidade. Portanto, v² mais 1² um é igual a 10². Ou seja, v² é igual a 99. Portanto, v é a raiz de 99. Essa é a velocidade final. E raiz de 99 dá aí aproximadamente é, 9,... 95 maior do que 6 segundos, portanto ele vai gastar mais tempo. Então, para vencer a correnteza, o barco tem que se posicionar de tal forma que parte do seu esforço vai ser gasto para compensar a correnteza e dessa forma ele consegue chegar. Mas o preço a se pagar é que ele vai demorar mais do que ele demoraria, vai demor demoraria é, levando em conta a correnteza. Então se alguém te perguntar: qual é o tempo? Dado que o barco consegue desenvolver uma velocidade com relação à água, com relação ao rio, de 10 metros por segundo, qual é a forma de atingir a margem o mais rapidamente possível? É daquela maneira: simplesmente manter a embarcação, vai se deslocar. Aí você vai atravessar na forma mais rápida possível, porém, vai estar deslocado com relação ao ponto de partida. E nós calculamos isso anteriormente nos exemplos anteriores. Então, esses três exemplos, que na verdade vem de um mesma, da mesma consideração de um barco no rio, é, exemplificam bem essa parte de composição de movimentos. E aqui até aqui, nós só compusemos movimentos é, retilíneos, né? movimentos uniformes, retilíneos e uniformes. É, e obviamente, quando eu componho um movimento retilíneo uniforme, a trajetória sempre é retilínea. Então, tudo que a gente observou são trajetórias retilíneas. Mas não é sempre assim. Às vezes eu tenho movimento retilíneo sendo composto com movimento acelerado. E isso nós vamos ver mais adiante é, no desenvolver do nosso curso.